Não, só eu, né? Tocho, tocho. Tocho! Já ele uma coisa pra Cindy, tocho ele, Cida. Vai, vai lá, foda-se, Caco Blanca, vai, vai, vai. Oito, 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 oito! E é da tocho. Nunca vi o que vocês prendem. Nunca vi. Guma Saba, é, é. Ela tá checa, olha, checa. Sim, tchau, espera.